Salve galera do canal Fornicas Pipas, beleza? Galerinha, eu vou estar mostrando a linha que eu fiz, ó. A linha chilena. Brilhante, que não foi feita no óxido. Linha áspera. Linha Fox. Fox 3 passadas. É a linha Fox 3 passadas, galera. Ó, extra brilhante, ó. Linha Fox, minha criação, galera, ó. Ó o brilho da linha, ó. Fiz aqui na minha nova roda. Tá aqui secando, galera, ó. A linha Fox, ó. O aramezão dela, ó. Ó, galera, ó. Vocês querem aprender a fazer essa linha, ó? Deixa aí nos comentários do canal Fornicas Pipas, ó. Você quer aprender a fazer essa linha, ó? Três passadas ela, ó. Beleza? Ultra brilhante, sem, não foi feito no óxido. Não foi feita no óxido de alumínio. Olha o brilho dela, galera. De longe, ó. Olha o brilho dela, ó. E aí, galera, ó. Então, galera, inscreva aí no canal Fornicas Pipas. Inscreva lá no meu canal Gui Pipas, ó. Que eu vou estar ensinando a fazer essa linha aqui, ó. Beleza? Linha Fox. Tamo junto, galera. É nóis.